pensando neles. Ah, se eu tô contigo, não ligo se o sol não aparecer. Que não faz sentido pra mim aceitar a mão pra você. Porque o sonho impossível vai ser realidade. Eu sei que o mundo tá terrível, mas não vai ser a vontade que me tira de você. Eu faço você ver, mas por sorrir eu posso o mundo inteiro. Sabe que eu vou gastar mais de 1 milhão. Devagar um bicho por aí pra te ver sorrir. Eu posso. O basquetebol volta ao pavilhão do Torre Santa do Machado. Primeiro jogo da segunda fase. União Desportiva Oliveirense Futebol Clube do Porto. Isto às 19 horas. Alguns jogos que vamos dar início à segunda parte deste oitavo de final da Taça de Portugal. Oliveirense 31, Sabinense Basket 33. Enquanto se deita, não precisa de brincar.
Isto agora para com os coços, é este, é direito, é assim tudo. Agora posso ter um mago ali para outro lado, só as coisas. Mas o que é, está aqui, é, porque também as opções, cada um é com cada um, não sou uma vida, está bem? Eu danço, eu não posso começar a dizer do danço, não posso me doar, não vai, não vai, não vai. Para o próximo domingo às 19 horas, primeiro jogo da segunda fase, Oliveirense Futebol Clube Porto.
Thank you.
Sérgio, o homem de 63, Santos Basket, 44. Mais uma vez, um forte aplauso para a Chile e o Luiz Daniel.
do Valdo Paulo para a Chirinha, o Fernando, o Porto, o João, o Cássio, o Sandra, em Oliveira das Mais. Vão lembrar que já no próximo domingo, pelas 19 horas, aqui na Portada, com o Jorge Mundo Machado, vamos ter o primeiro jogo da segunda fase, União Desportiva Oliveirense, Futebol Clube do Porto.
Thank you.